В этом раунде победили красные! Matei. Boa. Eu matei um também ali em cima. Vou fazer comprinha. Será que ele tá aí? Sim, caralho, só? Ele tava fazendo compra. Matei um grandão, hein? Tem dois aí. E o HS? Vai, otário. Время. Хоп, собрались. Синий минус один. Quem que é você? Você tem capacete? Novo round! Eu tenho, pulei aqui, ó. Vou jogar uma granada aqui, vem cá. Bora. Rolou pra lá. Раунде побеждает команда Синий. Синий побеждает в матче. Ну что сказать, заслуженно. Vai se fuder. Você viu? Foi uma só. Tuk. Que time nojento, cara. Pelo amor de Deus. Раунде побеждает команда красных. O cara se confundiu, mano. Não vou. Ele olhou pra mim, ah, é meu amigo. É, eu vi ali essa porra. Ai, ai. Bora, porra. Não tá funcionando essa porra, sabe os binds? Estamos escutando. Próxima fórmula. Сколько? А может, точки захвата потерялись? Vocês viram que o boneco não correu, cara? Como eu tenho nojo desse jogo. Ah, faltava 2, 3 segundos o boneco lá. Pocotó, pocotó. Yeah, thanks, man. My fucking character didn't run at the very end. Ninguém morre, tá? Ah, falei pra você, pô. É rápido, doente. Tá na asa.
Tu viu isso? Aí, o cara vai pegar aqui, ó. Roubou aqui seu kit, ó. Não. Pois ele aí. Isso aí, o Gabriel não se passa, não. Otário, foi o cara que me deu o TK ainda, por cima. Como é que esse cara não morreu, velho? Não morre, não, porque velho. Porque tá de colete 5. Quantos hit count? 11. Ai, te falei. Ele pegou o colete com o chão ali. Meu, bem feito. 11 tiros não mata. Vem jogar Tarkov, vem. Ah, véio, tancou! Vai, tancou o HS! Tanquei, me deu o HS, né? Eu tanquei. Eu tanquei 2 tiros! Nossa, você é doente, não dá, velho. Caraca, deu 2 tiros na cara, eu tanquei, velho. Caralho. Tu vai tomar ban, velho. Vai te fazer. Vai ficar um puta. Aí eu paro de jogar essa merda. Que jogo porco, velho. Vai, Goku Lixo. Tá se sentindo muito desincado aí, né? Olha isso, que arma lixo. Nossa, que jogo bom. Jogo bom, né, cara? Jogo bom. Era impossível perder aquilo ali, velho. Olha, na tela dele aconteceu um negócio completamente diferente do que aconteceu na minha tela. Vai. Matei um com HS de pistola. Vai, vai, segue o bonde, segue o bonde. Não pega arma, não. Segue o bonde. Morri pra granada, boa. Eu e tu morreu pra granada, vai te fuder. Olha de onde a gente fez a granada, mano. Mongolói. Bateu na cabeça. Bateu na cabeça do cara. É, ele acertou na sua cabeça a granada e matou nós dois, vai te fuder. E não matou ele. E não, não mataram é um maldito, ele. Vai se fuder. Jogo bosta do cara. Ó, ó, olha o seu amigo, olha. Meu Deus, olha esse doente aí. O cara não bateu, ele tomou um susto. Olha, Nossa! Se não morreu. Nossa! Matou. Não, aí com a gente o cara tabela granada na cabeça, não morre, mata dois, vai se foder. Vai tomar no cu desse jogo. Dá. Tem um dentro da loja, matei. Tá no exílio? Ah, vai te foder, mano. Lá dentro, senhor. Desci, morri no D5 pra esse lixo. Vamos valorizar. Valoriza essa. Passou lá em cima. Toma, vai pegar arma nenhuma aí, ô doente. Oh. Vai te foder, mano. Onde é que tá esse doente? É ele ali? É amigo ali. Toma, filho da puta. Tá no terceiro, cara. Acabou a bala. Acabou a bala. Nossa. Homem desse tem mais um cara ainda. Olha lá o cara na tua frente, é o cara? É, é o cara. Só tem o CCL. Ó, que vem uns quebra, velho. Que foi? Ui! Foi que nem uns quebra, velho.
entrar na bandeira. Boa. A mim tá no chão, em cima é ele. A mim tá atrás de vocês. A direita tem fora. Um daquele duro tava e o outro pelo meio. Acho que você correndo é inimigo. Tem um, sério, que tava pelo meio, pelos containers, tá? Eu acho que tá, acho que tá na base deles aqui, não é? É, esse aí era da esquerda. Aí é amigo, container com você. Nossa, ele vai te dar TK, acho. Cuidado. Não, já vi. Ah, não, mas não, on the right side, on top. Por que que não tá batendo 4, cara? Olha só um lado. O jogo me trollou, não quis curar. Sim, que é gostoso! De jeito que ele tava igual um panetone. Na tua tela, tu demorou pra caralho pra tu matar ele, tá? Mas demorei mesmo, mas deve ter desincado mais pra ele, não é possível. Caralho, o cara paradinho te esperando ali, viado.